fears, foes fair, over through the fog of the body. Live you or are you a man may question. Speak if you can, what are you? A supernatural certainty cannot be known.
Meu peixe, você tá pensando. Oi, Ana! Volta! Vem, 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 vem! Pelo amor de Deus, vem, vem, vem! Que peixe é minha,